Meu nome é Tim. Tenho os melhores pais do mundo. Hora de acordar. É dia de levar o filho ao trabalho. Sério? Éramos só nós três, os Templetons. A vida era perfeita, até aquele dia fatídico. Tim, olha quem tá aqui. Conheça o seu novo... irmãozinho. Ele tá dominando a casa inteira. Olha pra ele. Ele usa um terno. Ele é um homenzinho. Ele carrega uma maleta. Mas ninguém acha isso, sei lá, meio esquisito. Bom, você não largava a sua ovelhinha até os 6 anos. Não tem nada a ver com a ovelhinha. Confia em mim. Um dia você vai amá-lo do fundo do seu coração. Nunca. Procedimento padrão, privação de sono, greve de fome. Eles estão desorientados. Mas acho que o garoto tá grilado comigo. Te peguei, bebê! Hora do cocô! Tenho que cuidar do G.U.R.I. Sabe falar? Gugu Dada? Não, você sabe falar. Beleza, eu sei falar. Vamos ver se você sabe escutar. Eu quero um café e ver se tem algum restaurante aqui perto com um bom sushi. Eu tô louco pra comer um de atum picante. Pega alguma coisa pra você. O poderoso chefinho. Quem é você? Digamos que eu sou o chefe. Espera até mamãe e papai ficarem sabendo disso. Ai, deu soninho. Tava dizendo o quê? Nascido para mandar. Breve nos cinemas em 3D e 2D.